Vamos lá. Thank you.
Palmas. Um forte aplauso para a Maria Neves. Em nome da Júlia Fazia, que é a Fala e da Rainha da Dança. Acabadinhas de chegar de bruxo, levam um bom sabor de correia a todo lado. Muito obrigada. Sevilhanas.com foi fundado há 20 anos, tem a sua Academia de Dança em Vila Franca de Xira e hoje traz ao palco duas das suas classes. Este grupo move-se pela paixão das sevilhanas, encontrando assim uma forma de se expressar. Pretendem retribuir uma pequena parte da riqueza que a música e a dança nos oferece a cada dia e está empenhado em oferecer um espetáculo original com boa disposição, no ambiente íntimo, com o público, que esperamos que seja do vosso agrado. Em palco, teremos 15 bailarinas, orientadas pela professora Rita Gaspar, que irão dançar Sumiquete, Serguilha de Camen, Na Rede Ceres e, por fim, No Recita de Abril. Sevilhanas.com.
Porque nós